verdade, só que tem mexerica, uma feira de tênis lá, mano. Tem um tiozão lá, perdeu o óculos esses dias lá, não sei se você contava. Esse é o Kakifuyu. Bem docinho também, ele é mesmo duro, ele é bem docinho. Ele vem, mano, macete. Não que ele queria trabalhar. É aquele tiozão lá da feira lá, que deu um assim, ó. Grandão. Grandão. É porque o seu corpo é foda, né? Ele é melão, mas o melão tá murcho, ó. Ótimo. Bom dia, vamos comprar um presente para a família aqui? Pagar em suaves prestações. Vamos fazer um kit para a mamãe, vem cá, bem baratinho. Quanto eu gastei no pastel aí, 14? Pastel 5, 9, 5. Pastel 5. Tudo bem? Tudo bom. Eu aqui cheirando. Olha que gostoso. Verdade, mas eu falei. Pra você? Você vai cair aí. Você vai cair. Obrigado, viu? Quando é possível. Eu vou te dar um real lá? Obrigado. Obrigado, viu? Vamos aqui. Nossa, mostra aquele livro de fada lá pra ela. De repente ela se interessa. É uma fada que é aprisionada com uma bruxa, mó legal. Então, eles acabaram de fazer agora, tá vendo? Esse aqui tem que devolver aqui, tia. Eu vou pra ela pra você se tornar freguesa aqui. Ai, obrigada. Bom, você sempre tá aqui? Nós vamos estar aqui. Na feira. Ah, pra ela. Aí, ó. Segura aí.